Fala galerinha, quem tá falando? Martin JR Gaming, beleza? Estou aqui mais uma live de Erotux Simulador 2 Multiplayer Online. Beleza? Tamo junto, misturado aí. Se inscreva no canal aí, galera. Ativa o sininho de notificações. Quem que gostei, daquele joinha, daquele like maroto. Foi mal aí, espirrando. Se inscreva no canal e ative o sininho de notificações. Clique em gostei, aquele like amoroso, compartilha a live. E se inscreva no canal de parceiros. Bruno Arruda. Salve. José Reis Júnior. Tunari. Beleza, José Bruno Reis, Arruda. JR. Saúde. Obrigado, Bruno Arruda. Compartilhar aqui a live aqui. Deixa o like aí, galera. Pô, o YouTube tá com problema, mano. Não tava funcionando. Rafael Gamer. Salve. Salve, Rafael Rafael Gamer. Gamer. Mano. Fala aí, Rafael. Rafael Gamer. Legal. Seja bem-vindo à família aí, Rafael. Opa, deixa eu prender meu celular aqui. Suporte aqui. Pera aí. Irmãos búlgaros. Sal. Salve, irmão bugados. Voltei com a live, mano. Irmãos búlgaros. Me espera. Beleza, eu tô em Manhã, hein? Mesma cidade aquela hora. Tô compartilhando aqui ainda. Irmãos búlgaros. Onde vê cê tá? Cidade de Manhã, hein? Servidor Europa 2. Você agora é administrador. Ó. Irmãos búlgaros, tô indo. Beleza, mano. Europa 2, tá? Servidor Europa 2. Europa 2. Pera aí, galerinha.
Es. Martins já gamer. 2. Dois, mano. Europe 2. Escrevi errado aí. Também vou compartilhar aqui no Facebook. Quem quiser. Espero que eu já volto a compartilhar aqui no Face. Cara de homem. Danilo Ribeiro, você tá na versão 1,34, né? Boa noite. É, 1.34. Temporário 1.34. Compatibilidade de mod. Vamos nos grupos aqui. Vou. Pede Ovi Game. Vou postar aqui agora. Esse aqui sou eu que aprovo mesmo. Só dá um caminhão pra frente aqui. Irmãos búlgaros, tô na garagem, não sei como chegar aí. Mas você tá na cidade manhã, hein? Irmãos búlgaros. Tá na cidade de É manhã? sim. Tá na garagem? Wellington César. Deixa eu ver aqui. Salve, salve, boa noite com like, dedão para cima, pele clara média. Fala aí, Nightbot. Wellington César. Salve, sejam bem-vindos, deixar seu like e CAMPRTILHR no canal do MRTNSJRGamer. Você vai sair à sua esquerda Irmãos aí búlgaros. da garagem. S. Essa aí é a sua esquerda aí. José Reis Júnior. Aí Vou assistir Vesseio do Fred. você vai pegar. Sai a sua esquerda aí, vai pegar a Irmãos primeira búlgaros. direita aí, vai reto. Até já sei. Viu? Eu tô aqui te esperando. Enquanto isso, eu vou compartilhando a live aqui. Irmãos búlgaros. Valeu. De nada, mano. Suave. Tá de boa. Tamo junto, mano. Suave na nave. Vou colocar aqui pra divulgar. Vamos ver aqui. Já fui. Cadê aquele? Cadê?
Erotuque. PR Denis Luciano Rocha. Vamos que vamos, joinha na live, amigo. Valeu, pastor Denis Luciano Rocha. Seja bem-vindo, mano. Suave. MP. Tô compartilhando aqui, galera. Pera aí. Não fez. Enquanto isso, eu tô esperando o irmão bugado chegar aqui. Tá, isso aqui. Tô na Transnet, tá, ô irmão bugados? Matrix Game. Você chegando aí. É Pera aí, The mano. Rock Tô Gamer. acabando de compartilhar a Dólar, live aqui já. triângulo, underscore, raiz quadrada, libra, joinha, dedão para cima. Nightbot. Arroba Eder Rock Gamer hífen maior que no Disassembly Required. Stop spamming symbols warning. Galera, escreve com letra Rota minúscula. Player. Salve. Salve, Rota Player. Nightbot. Salve, sejam bem-vindos. Deixar seu like e se AMPRTILHR no canal do MRTNSJR Gamer. Pera aí, galerinha, eu tô sem. Rota Player. Tô Boa só noite. compartilhando aqui. Rota Player. Like. Valeu, mano. Só tô compartilhando no Facebook aqui, pera aí. Só mais um que chega. ETS2. Pronto. Perdi o game, tá em live. Novo escrito aí, ó. Ória. Ória. Valeu, Ória, pelo escrito. Tamo junto. Nildo doido. Salve aí para mim do Ceará. Nildo Nightbot. doido. Salve, Salve, sejam mano. bem-vindos. Deixar seu like e se AMPRTILHR no canal do MRTNSJR Gamer. Salve, Nildo doido. Suave, mano. Deixa eu ver aqui quem. Paulo Correto. TRSOPLS Rio de Pastor Janeiro. Denis Luciano Rocha. Nightbot. Arroba Paulo Correto hífen maior que Rode Hack Rio My Evil Twin Stop Spamming Caps Warning. Salve Danilo Ribeiro. Galera, escreve com letra minúscula. Olha lá. Deixa eu só ajeitar a cadeira aqui. Paulo Correto. Oi. Nildo doido. Empresa. Speedlog. Cidade de Graça. Bora subir sim. Paulo Correto. Empresa. Nildo doido. Tem vaga. Tem vaga, lógico, sempre tem vaga. Você joga o Eurotruck, Nildo doido.
Eita, bugado. Paulo correto. Tem vaga. Tem vaga. Você tem o ETS2, mano? Tá de boa, bugado. Tá de boa, mano. Paulo correto. Sim. Você não joga não, Paulo correto. Nem joga o Eurotube, Paulo correto. Tô aqui te esperando. Nildo doido. Jogo sim, mas no muito tão esperado. Libera outro pó que foi banido na minha outra conta. Eita, mano. Bruno Arruda. Já tô indo, vou assistir a live do Fred. Beleza, Bruno Arruda. Fala pro Fred que mandei um salve pra ele. Fala pra ele que eu tô em live agora, beleza? Obrigado pela força, mano. Tamo junto. Fala pra ele que eu vou fazer invasão agora. Vou na oficina. Ok. Vou fazer invasão no Fed agora. Lá na live do Fed. Setenta inscritos. Vou fazer invasão aqui. Bruno Arruda. Eu já disse pra ele. Nildo doido. Comprei agora, mas entro em contato. Beleza. Samuel Mussum. Vai. Fala, Samuel Mussum. Boa noite. Valeu pelo like. Paulo correto. Ou só dois. Atari Game. Nildo doido. Vou me inscrever para ficar mais fácil de entrar em contato. Beleza, Tio Tuta Newtuber. Games. Olhos. Passei lá na sua casa, deixei um oi BLZ. Beleza, Chiquita, valeu. Ah.
HD Gameplay 45. Salve, tô voltando pra casa agora. Morena S. Boa noite. Nightbot. Salve, sejam bem-vindos. Deixar seu like e CAMPRTILHR no canal do NRTNSJR Gamer. Boa noite, Morena S. Seja bem-vinda, meu anjo. Tudo bem com você, Morena? Mano, só vou desativar o negócio aqui do OBS aqui, que eu esqueci de desativar. Paulo, correto. Ah, não, tá Boa ativado. noite. Tá ativado. Vambora, foi rápido. Boa noite. Bora que bora, galerinha. Deixando um like aí. Compartilha o canal. Se inscreva aí. Ativa o sininho de notificações. Quem que gostei, daquele joinha, daquele likezão maroto. Compartilha a live aí. Tio Tuta Games. Morena 385 euro. É, você aí, galerinha. Passa no canal de parceiros aí, tá logo abaixo na descrição do vídeo aí, se inscreva aí, ativa o sininho de notificações. E galerinha, você que não faz parte da minha família, no grupo do WhatsApp aí, logo abaixo na descrição do vídeo aí, tem um link do meu grupo do WhatsApp, beleza? Só você entrar lá, fazer parte da minha família, no grupo do WhatsApp. Tio Tuta Games. HT 59 eu valeu. Rumo, galera, a 4 mil horas. Rumo a 4 mil horas. Pra eu começar a receber. Paulo, correto. Flututa Games WhatsApp. Tá no Tio Tuta Games. Tá. Turminha, vamos deixar aquele like aqui. Tá na descrição do vídeo aí, Tio Tuta, o link do WhatsApp. Qualquer coisa você fala comigo aí, mano. Beleza, vou parar aí. Tio Pipa Oficial. Que você não falou. Salve! Nightbot. Salve, sejam bem-vindos. Deixar seu like e CAMPRTILHR no canal do NRTNSJR Gamer. HT Gameplay 45. Obrigado. Fala, HT Gameplay 45. Salve, voltando pra casa agora. Nossa. De nada, HT Gameplay 45. Você viu o áudio que eu te mandei lá, mano? Privado? O Tio Pipo Oficial. Salve. HT Gameplay 45. Tio Tuta. Paulo, correto. Tio Tuta Games WhatsApp. Vou mandar o link aqui, galera. Pera aí. HT Gameplay 45. Agora tenho 59 inscritos. Tio Tuta Games. Pode passar, Paulo. HT Gameplay 45.
A internet do ônibus está ruim para ver ali, Vi. Aí, galera, o link do meu WhatsApp aí, ó. Quem quiser entrar aí. Martins Jagamer. https://t.whatsapp.com/ixtzugummagnonesli. Você tá doido, mano? Salve, guerreiro SP Volta Redonda. Edilson, salve. Paulo, correto. Pode passar, Paulo. Vitinho. Só posso rodar até 97 km por hora. Eu tô no Duxbook da empresa aqui, Speedlog. Paulo, correto. Tio Tuta Games, WhatsApp, Paulo. É isso aí, galera. Vamos que vamos aí. Vamos conversando aí, galera. Conversa aí. Vamos conversando. Vamos que vamos aí. Em breve aí, não sei quanto que vai sair o 1.35 pro MP, não sei quanto. José Reis Júnior. Obrigado, tio. Isso aí, José Reis Júnior. Galera, quem quiser jogar comigo aqui online aqui, ou participar da live, tá chegando na cidade de Graz, servidor Europa 2. Todd Silva, ômega. Oi. Ah, Todd Todd Silva, Silva. ômega. Vê seio lá. Todd Sei. Silva, ômega. MC lá. Valeu, mano. Europe 2. Fala, Todd Silva. Ômega. Martins Jagamer. Cidade de Graz, servidor Europa 2. Paulo, Todd correto. Silva, seja bem-vindo. Dormindo, dormindo, boa Boa noite. noite.
Seja bem-vindo, deixa o like, hein, mano. Compartilha a live, se inscreva no canal de parceiros. Tô logo abaixo na descrição do vídeo. Se você não faz parte da minha família, do grupo aí, do grupo do WhatsApp da família do Martin JR Game, só você ir na descrição do vídeo aí, logo abaixo tem um link do meu grupo do WhatsApp, beleza? Se você quer fazer parte da minha família, do grupo do WhatsApp, entra aí. Vamos meio a 600 inscritos aí, galera. Vamos que vamos. Fala aí, Todd Silva. Tudo bem com você, mano? Vamos que vamos compartilhando a live aí. Tá louco aí, demiguei já. Paulo Correto, FM. A logo do Fed vou ter que atualizar ela. Do Ica aí, nossa amiga aí. Esperar que o irmão bugado aí que se perdeu. Estúdio tá aqui, vim lentamente. Mundo Game. Shantanu Garg. Hi. Hi. Paulo Correto. Hi. Shantanu Garg. How are you? Hi, how are you? Hi. What's your name?
Ele errou o caminho? What's a name? Quinze noventa e dois escrito já. Caraca. Dezesseis like. Shantanu Gargi. I'm your new subscriber. Paulo Correto. How are you? Carruagem. Subscrito. Valeu, mano. Tamo junto. Também vou receber. Aí, ó. Pronto. Obrigado, mano. Tamo junto. Eu vou continuar aqui, ele Paulo subiu. Correto, 23h27. HT Gameplay 45. Pra mandar aí o Pessoal da Live, eu HT. criei um grupo do WhatsApp, nome canal HT Gameplay 45. Quem quiser participar, pede pro Martins, ele coloca vocês lá, ok? Ô Igor, pra mandar o link do seu WhatsApp aí, mano. Pra ficar de boa aí. Beleza aí, vai mandar aí. Acho que deu coisa do vídeo direitos autorais lá, o Igor. Porque pulando as músicas fosse só uma só, né? Mas não dava não. HT Gameplay 45. Beleza. Vamos compartilhar a live aí, galera. O que o cara falou aqui? Deixa eu ver aqui. Que é isso, irmão bugado? Seu PC travou, mano. Vou te esperar você lá em gás, beleza? HT Gameplay 45. Não sei, tem que ver. Vou mandar o link do seu grupo aqui. Só um minutinho. Deixa eu achar ele aqui. Copiar o link. Vem aqui. Pronto. Seu link aí. Oi, subo. Quem quiser entrar no grupo dele aí, galera, tá aí, ó. Tá bom. Martins Jagamer. https://tet.whatsapp.com/ju4mevis2qn2mc28nhst6e. Aí o Daniel Andoche foi lá e removeu pra mim o vídeo. Rapidinho. Senão ia perder a conta. Mas se quiser uma das músicas que eu baixei, eu te passo.
Vamos que vamos, galerinha. Vamos compartilhar a live aí. Vamos subir, subir. Já tá 592 inscritos já. Chegou 600 aí. Em breve aí, galera, vou estar sorteando aí. Vai ter um sorteio no canal aí de um jogo ou uma DLC. Vou sortear um jogo ou uma DLC. Ok, me espera lá na cidade de gás. GRA. Tá vendo live? Tô com os MP aberto, Steam aberto. HAT Gameplay Porque, mano, você 45. tá com o Pessoal, MP se inscreva-se no aberto, canal, deixe seu like e live compartilhe com aberta, seus amigos. tá com o jogo aberto, live aberta, Steam aberta aí, o Tux MP tá aberto embaixo aí. Valeu, Igor. Nós. Se inscreva no canal, deixando seu like e compartilhe com seus amigos. É isso aí, tamo junto. Vou estar entrando no TS aqui, né?
Multitasking. Oi, Igor, seu canal tá lá com parceiro, você viu? Connected. Tem ninguém no TS, mano. Tá doido. Ei, som. Disconnected. Isso aí. Vou fazer só essa live aqui, tá bom? Deixa eu ver o que fica aqui falando. Irmãos búlgaros. Volou. Esperar lá na cidade aonde que eu vou descarregar. Irmãos búlgaros. Qual? Eu mandei lá no seu PV, mano. Irmãos búlgaros. Cidade. Mandei lá no seu PV. Irmãos búlgaros. PLZ. Martins Jagamer. Graz. Irmãos búlgaros. Ok. É nóis. Irmãos búlgaros, espera na cidade de Calais. Irmãos búlgaros, calai-se. Martins Jagamer, me espera na cidade de calai-se. Anxi, anxi.
irmãos búlgaros. Vou ter que sair. Boa viagem. Beleza, mano. Irmãos búlgaros. Desculpa, ai. Ah, o que é isso? Irmãos búlgaros. Ai. Tranquilo. Irmãos búlgaros. Eite amanhã. Beleza. Aí vai ser só na parte da manhã. Na parte da tarde, né? Assim, na parte da noite, né? Até 5 horas. De uma hora até 5 horas da noite. Até 5 horas da tarde. Correto. 23:46. É, vou encerrar meia-noite. Boa noite, arroba Martins Jagger. Boa noite, formigário. Fifo, formigário.
Tudo bem contigo? Tô bem, mano. Graças a Deus, e você? Suave? Como é que você tá? Esse mundo, mano. Tá doente? FIFA, amiga ali. Like, mestre. Mestre é o seu, mano. Formigari. Reparei que você tá dançando na pista. Está bêbado ou você só dirige mal mesmo? KKK brinques. Não, eu tô com sono. Só isso. Tô com sono. Também tô dirigindo com uma mão só. E eu tô segurando o telefone pra ver a live, as mensagens. Que formigari. Entendi, arroba Martins Jagamer. É isso aí, mano. E aí, como é que você tá? Como é que você tá, formigari? Aí, vamos que vamos. Vamos lá para a live do Fred ou ouvir game? Daqui a pouco. FIFA, formigari. Daqui a pouco. Vamos. Tudo bem, Martins? Fiquei preocupado contigo. Precisa descansar. Aí eu vou descansar, mano. Só vou fazer essa aqui. Vou deitar na cama ali e vou lá pra live do Fed. Vou lá pra live do Fed. Fica comigo aqui até eu terminar, mano. Vamos que vamos. É, preciso descansar, minha mano. Concordo com você. Só que agora eu vou dar um pulinho só lá em Calais, lá. Rapidinho. Pra ver como é que tá a bagunça lá. Essa hora.
Ah, meu filho. Tem ninguém aqui. Quer ver? Ih, o servidor caiu. Ah, tá. Caraca, tá cheio aqui. Salve, salve BR, pessoal da Aliança aí, ó, da Golf. Salve, salve aí, Martin JR Gaming, lá ao vivo no YouTube. Canal do Faustino. E ai, menino, lá ver o kkk. E aí, menino Laveiro? E aí, Faustino? Faustino, você baixou o mapa que eu te falei? JF? Só que pra mim tá faltando parte, mano. HT Gameplay 45. Cheguei em casa agora. Paulo Vai ligar o Correto. PC agora Live meu. ou. Oi, Igor, vai ligar o PC? Fazer arma caminhão. Fi formigari. Sejam bem-vindos. HT Gameplay 45. Eu tô no TS. Beleza, Igor. Já vou aí. Canal do Faustino. Não baixei do até hoje, tentando arrumar tempo e vontade para jogar no Vale do Aço e até hoje nada. KKKKKK. É isso aí. Canal do Faustino. E a internet está tenso. Ai, ai. É isso aí, mano. Ontem a minha internet Connected. tava boa. Channel switched. Fala, trabalhador. E aí, pessoal? Suave. Tudo bem? Paulo Correto. KKKK. Mano, acho que aconteceu um negócio lá. Acho que qualquer pessoa de música, acho que eu fiquei tocando de música, sabe? Acho que foi isso. Então, é tipo, aquelas músicas que eu mandei pra você. Aquelas músicas lá, eles não têm direitos autorais. Agora, tem que ver certinho as músicas que você baixou, tá ligado? Dei sorte que o Daniel Adonji, ele me salvou, mano. Então, as músicas que eu utilizo não tem direitos autorais. Que são aquelas duas que eu mandei pra você. Aí eu baixei outras, fiz o teste, não deu problema nenhum. Agora, se você baixou outras e se tivesse alguma música que tava com voz, pode ser isso, que deu direitos autorais. Foi lá remover. Ainda eu tive alguns negócios lá no YouTube lá. Fi Então, formigari. aí tem que ver certinho Galera, vamos deixar o o que like para aconteceu. ajudar o Martins. Você não conseguiu mais ver o vídeo ou alguém não conseguiu ver o seu vídeo? Não, porque chegou uma mensagem para mim no meu e-mail. Vou te mandar foto no ar para você ver. Beleza. Então, aí agora eu vou. Talvez, eu não sei. Será que eu abro uma live?
Que você acha? Abre uma live ou não? Não sei, mano. Eu tava pensando em pegar a captura lá do Xbox One, mano. Eu vou te mandar mensagem. Beleza. Ah, já foi. Se quiser jogar aí, eu tô na cidade de Calais. Vai estar aqui até que horas? Até umas meia-noite e meia, mais ou menos. Vai vir aí ou não? Se não for, encerra Vou aí. entrar. Beleza. Tem 10 pessoas aqui só. Ah, eu vou entrar, sim. Você viu aí? Ah, tô vendo aqui o que você. A foto aqui que você mandou. Aí o Daniel pedindo na hora, o Daniel foi lá, coisou pra mim. Eu quase perdi, mano. Quase perdi mesmo. Aí ele aproveitou. Ele adicionou algumas coisas lá no YouTube, lá, sabe? Pra eu começar a ganhar. Ganhar dólares. Ah. Nunca tive 4 mil horas. E aí, como foi o ralo hoje? Ué? Como é que foi o trabalho hoje? Ah, foi Paulo tranquilo. correto. Hoje é. 23 Só horas quando e é final de semana que dá 59 mais movimento. minutos. Restaurante é assim. E o YouTube hoje também tava. Não tava conseguindo fazer live porque tava. Acho que é manutenção. Paulo correto. 0 hora em ponto. Você não baixou aquelas músicas que eu tinha mandado pra você, né? Não, não. Ah, então você deve ter pegado algum que tava com direitos autorais. É. Fi formigari. Martins, vou jogar com a Juliana e o Catatal. Boa live a todos. Beleza, formigar. Paulo correto. 9 horas em ponto. Você vai ficar na live até que horas mesmo? Até meia-noite. Até meia-noite e meia, mais ou menos. Ah, beleza. Juliana Catatal? Que Juliana é essa, ô formigário? Não conheço, não. Vai fazer live, ô formigário? Você manda pra mim. Manda lá no grupo do Fed. Ah, live eu acho que eu vou deixar pra amanhã. Eu vou explicar certinho Paulo pro pessoal correto. que vendo a live FFFF. que terça-feira que vem eu não vou conseguir fazer live diariamente por causa que eu vou estar tirando minha habilitação, mano, terminando de tirar minha habilitação. É, se eu quiser Já tá meio fazer live atrasado. aí, mano. Se quiser fazer live aqui, eu encerro a minha, não tem problema não. Não é? Se quiser fazer sua live aí pra fazer, eu encerro a minha aqui. Não, de boa, pô. Não vai adiantar não que eu não vou ficar muito tempo. Vou jogar um pouco aqui e vou descansar também.
Amanhã de manhã eu faço live. Que hora mais ou menos você vai fazer amanhã? Vou começar a partir das 7 horas da manhã. Paulo, correto. Mensagem, então. Luz giratória. Luz giratória. Beleza. Você tá aonde, mais ou menos? Calais, na garagem. Europa 2. Europa 2? É. E eu entrei no Europa 3. Tá vazio. Aqui em Calais só tem 7 pessoas. Tinha 17. Aqui, assistiu, mandou mensagem. Naldo, você, São Paulo. Boa noite. Atualização do beta da Steam. Beta da Steam? Como assim? Pra mim chegou mensagem. Pra mim não, ainda não. Salve, salve, BR, Brasil. Nasce, ó. Paulo, correto. Naldo, São Paulo, boa noite. Naldo, São Paulo, boa noite. Seja bem-vindo, mano. Foi mal aí. Eu esqueci. Salve, Júlio! E aí, João Vitor? Suave, mano. Naldo, São Paulo. Cadê a Beatriz? Praia Que Grande, ainda não SP. Vi a mensagem dela. Ela tá na live. Tá em live, então tá na live do Fed. Ah. Fed Jogo Game. Pô, mano, eu fiquei chateado com uma coisa aí, com uma pessoa, cara. Que? Depois eu te conto aí. Ah, tá. Depois você me fala no PV. É homem ou mulher? É homem, mano. Ah. Eu achava que era amigo pra caralho, mas. Só deu trabalho, agora. Que é isso, mano? Aí que dá, mano. A gente confia na pessoa. Aí acaba se ferrando. Verdade. Ai ai. Tá em Calais, né? Positivo. Galerinha, tá na onde aqui? Falar uma coisa, aquela pessoa que eu convidei lá no grupo, lá no meu grupo, tá escuta, Júlio? Vou sair. Positivo, que eu escuto. Uma pessoa que você convida pro seu grupo? Não, a pessoa eu convidei ela no grupo, lá no meu grupo, e ela pegou e saiu, mano. Ah, tá.
entendeu? Faz tempo que ela... Fala, Júnior BR, na escuta? Positivo, mano. Tá na escuta? Na escuta, parceiro. Boa viagem pra você aí, beleza? Beleza, tô esperando um amigo aqui pra fazer boa um... Boa viagem aí, João Vitor. O comboio é nóis, aqui, meu parceiro. Ó. O comboio, live ao vivo. Fala aí, doutor. Chega, Amorim. Boa noite aí, cara. Live ao vivo aqui, o comboio ao vivo aqui. Boa noite. Fala aí, o Igor PX, live ao vivo aí. Não posso falar alto. Salve, salve, galerinha. É nóis. Salve, Igor Teixeira de Amorim. É nóis, cara. Salve. Boa viagem aí, mano. Ô, Igor, avisa aí que eu tô em live. Olha, manda um salve aí pro pessoal da live aqui, ó. Ô, João Vitor. Ô João Vitor. Salve Tupan Games. E aí, mano, suave? Paulo Correto. É, eu acho que não. Live meu. Ouviu não. É, isso aí. Cadê você? Tô aqui na garagem. Tá, tô indo aí. Eu vou arrumar o caminhão aqui. Já vai pro... Eu tô indo pra oficina. Aham. Passei por você agora aí. Eita! Ei, barbeiragem! Errei o caminho. Cadê o resto da turma? Cadê? Cadê? Aí, João Vitor, lá vem o vivo aí, ó. Manda salve. Salve aí, galera. João Vitor aí pra vocês aí. KKK. Boa noite a todos. Sejam bem-vindos aí na live aí. Paulo Correto. É isso aí, João Vitor. É nóis. É nóis, parceiro. Tamo junto aí. Caramba, mano, o meu tá 234 ms. Aí fica assim mesmo. Fica assim mesmo. Lá vem os carrinhos. Lá vem um carro. E aí, vamos pegar uma carga? Bora. A empresa ali que você tava ali, ela tem carga pra algum lugar? Não sei. Vou lá ver. Na escuta, família Tex. Paulo Correto. Que susto. 0:10. Tempo é aonde aí? Eu tenho pra Düsseldorf, Bruxelas.
Você tem pra Edimburgo? Não. Então vamos pegar Bruxelas mesmo. Você tem? Tem. Tem pra Paris aí? Deixa eu ver aqui, pera aí. Tem não. Tem um aqui pra Varsóvia, alguma coisa assim? Tem não. Você não tem não, né? Não. Caramba, mano, isso aqui ia ser longe, hein? Ia lá pra Polônia. Então vamos pegar Bruxelas mesmo. Você tem Cambridge? Cambridge? Não. Não, tem não. E Düsseldorf? Qual que é? Düsseldorf. Positivo. Não, não tem. Então vamos pra Bruxelas então. Mano, você espera um pouquinho, só vou reiniciar meu jogo porque tá baixo o som dele aqui. Beleza. Macena, escuta! 2 minutinhos. Tô saindo da empresa agora! Os cara doido. Pera aí, galerinha, já volto aí.
foda mesmo. Ah, mas agora deixa quieto, né, mano? Não vou nem falar nada. Deixa quieto. Tá de boa. Morreu o assunto. Vambora? Bora. Se eu tiver dando lag, se avisa, hein? É, provavelmente eu que ia estar dando lag. Eita, já começou já. Fui fazer a curva, mano, o carro puxou. Você viu, né, que minha capa puxou? Poxa. Faz ideia, cara, qual é, Igor? Não entendi essa. E o que é isso aí, mano? Tô falando do Igor. Ele tá complementando você. Não é não? Sei lá. Tipo, tua mãe é minha? Como assim? Não entendi. Qual é, mano? Só você abrir aí pra você ver o que ele escreveu. Eu vi. Qual é, Igor? Nossa, que banho que tá aqui. Não nada a ver esses caras, velho. É doido mesmo. É doido. Se quiser passar, pode passar, hein. Olha lá. Não, tá de boa. Como que fala no jogo? Aperta o X. Olha o doido parado aí, ó. Olha o doido parado no meio da rua aí, ó. Paulo correto. Semáforo. User joined your channel. Alguém entrou aí? Eu. Eu quem? Euzinho. Hã? Motres. Ah. E aí, Motres? Beleza, parceiro? E aí? Arrumou lá o Johnny? Arrumei, mano. É, o meu também tava errado ali, tava pra fazer live na webcam, cara. Paulo correto. Saco de dinheiro, símbolo do dólar. Aí saco não, de aí dinheiro, não ia saco mesmo. De dinheiro. Nightbot. Arroba Paulo correto, hífen maior que Moon 2. Vocês estão jogando ainda? Stop spamming emotes for. Tamo jogando ainda. Positivo. O BR parado no meio da rua, mano. Tomara que ele leve um banho. É, foda. Complicado. Vou parar aqui rapidinho, vou ligar os farol tudinho. Beleza, também vou clarear. vou deixar todo mundo cego agora. Também. Seguro feio. Não vai fazer igual o Antônio não. Eita, agora eu vou deixar o cara cego mesmo, hein? Só se eu olhar pra trás aí. Eu vou sair aqui. Beleza, mano. Até amanhã. Pô, amanhã de manhã eu vou estar na live, hein? É, eu não sei que hora eu vou acordar, mas eu costumo entrar lá por umas 11 horas. 11 horas pra ir trabalhar. Ah, não.
Eu não trabalho amanhã. Boa noite aí, velho. Boa noite. User disconnected from your channel. Por que, né? Tá doido. Acendeu minha cabine toda agora. Olha você ver na live. Nossa, tem outra atrás aqui que acendeu, foi tudo agora também. Eu tô ouvindo falar dele. Tem dois, hein? Aquele cara que tá falando com você. Ó, o cara vai querer bater mesmo? Já é, parceiro, chega mais. É, vem, só vem. Vem tranquilo, vem tranquilo. Deixa eu fazer a gracinha. Não acelera, Júnior. Deixar esses caras passar logo. Que o outro tá, que tá vindo atrás, ele tá acelerando com tudo. Se bater em mim, eu vou. Rapaz, mas. É só você dar certo pro lado direito. Sim. Vai tá indo atrás de você, hein? Deixa ele ir. O outro parou no meio da rua. Ixi, o outro freou. Nossa, tio. Acidente. Eu vi. Ah, se eu tivesse em live. Só tivesse teu visu. Se eu tivesse gravado isso, ia ser top. Eu ia fazer aquele vídeo de zoeira. Colocar aquelas músicas engraçadas. Ah, tá. Tum. Na rodovia da morte de manhã. Nossa, mano. O cara foi direto, mas foi direto na traseira do outro. Ah, passei. Posto. Tranquilo, bem tranquilo. Olha lá que calante tá vazio. É mesmo? Tô pensando em comprar um headset, mano, amanhã. Daquele estoque. A Steam tem promoção, porque o Eurotruck tá R$10, R$9,99. Eu tô querendo comprar um que custa 160, aqui perto de casa. É onde eu comprei o meu computador, que vende o meu notebook. Que é da Multilaser. Ah. O que eu vou comprar é. Tem o. A entrada dele é cabo USB. Não é desses pininhos, não. José Rei Júnior. Eu tinha visto, mano, com cabo USB. Boa noite, vou dormir. Beleza, José Rei Júnior. Que eu já vi era com aqueles que tem o pininho do P2, né? É. Isso aí. Boa noite, José. Beleza?
Deixa o seu like aí pra fortalecer aí o Martins. A outra do Speed. Se inscreva aí no canal, compartilhem aí pra ajudar, beleza? Tá doido que eu tô sofrendo aqui. O meu tá tranquilo. Tá tranquilo e tá favorável. Quase querendo passar o C, mas não vou passar não. Tô vendo você dando umas freadinhas aqui. É. O Kai entrou agora no Aerotuk. O Kai entrou agora? Aham. A curva, segura. O bom é que esse lugar aqui que a gente veio trazer. É, a barbeiragem que eu já fiz aqui, né? Essa curvinha maldita. Ô, merda. O meu é aqui do lado, aqui. Também aqui na frente. Ah, eu já vou ver aqui qual é o outro lugar. É, a gente já leva. Ai ai, Conquida. Conquida, o nome do cara não sabe. Paulo correto. 0 hora e 30 minutos. Deixa dar 0 hora. Não tem problema não. Hello guys. Igor, tá aí? Aqui. Tá quieto? Tô tentando manobrar isso aí. Uma coisa aqui, mas tá meio complicado. Eu tirei a habilitação de caminhona. Você tirou foi carteira. Ainda não, tem que. Ainda tem que tirar correto. Carteira ainda do. Semáforo. Você comprou, foi carteira, é isso. Quer dizer. Oi. Caraca, velho. Dei a volta todinha aqui pra poder estacionar o. Aí, ó, certinho. Que é motorista demais, rapaz. Depois de 5 voltas pra poder fazer a entrega. Sim. Vamos ver o próximo.
É, tem pra Dover. Eu tenho pra Osnabrück. Ih, errou. Tem não? Ixi, não dá não. E mosquito aí? Deixa eu ver o trabalho rápido. Eu acredito que pra mim não tá mostrando mais essas opções. É. Da ESC, parece. Ah, tá. Ah, o mapa também, né? Quando você aperta pro mapa, o M. Eu tenho pra Paris. Osnabrück, Felixstowe, Zurique. Nós tá em Bruxelas, né? Isso. Eu tenho livre. Poznan, Paris, Felixstowe, Zurique. E Lille. O meu tem pra Alemanha. Rostom. Acho que é Rostock. Rostock. É. Deixa eu ver. Dover. Ligele. Liege. Liege, essa coisa. Nunca. Mano, tem país que eu nunca nem tinha visto, velho. Na moral. Tem pra Paris, não. Milão? Pra mim é melão. Tem Zurique não? Pois não, Paris, pois não. Não. Deixa eu ver aqui. Ai, ai. Vou sair e vou colocar de novo. Vamos ver se vai aparecer. Não apareceu. É porque a gente tá nem preso, entendeu? Só dá um peso pra esse carro. É, ligeiro. É, são os mesmos. Tem pra Milão? Tem não, né? Não, vou ver aqui, pera aí. Ué, tá alguma coisa aqui, senão eu vou quicar. Tem não, mas eu vou editar a carga aqui, pera aí. Beleza. Agora tem que achar meu pendrive, achei. E a marvara pinga que me atrapalha. Agora que eu tô vendo, tem um farol aqui que tá. Dois farol aqui que tá apagado. É só de enfeite, é? Não sei. Ele tá bem no para-choque aqui, ó. Seta não liga. Serviu. Beleza. Carregar. Qual empresa você vai pegar aí? Me fala aí. Beleza. Qual que era mesmo que eu tinha falado? Milano dá quantos km?
Pera aí, deixa eu ver aqui. Qual cidade mesmo que a gente tá? É. Bruxelas, né? Anti! É isso mesmo. Ó, Milão. Anti! Transnet. Transnet. E pra Scania. A empresa. Caminhões e Scania. É, só uma pergunta. Bruxelas é Bruxel? É o quê? Bruxelas. Bruxel é. Bruxel? Bruxelas? Qual empresa ia pegar carga? Transnet. Transnet para Scania. É, deixa eu ver. São uns caminhões. Caminhões é Scania. Conseguiu achar aí? Pera aí. Scania. É Transinet. Qual empresa você vai descarregar? Scania. A empresa? É. Vou colocar aqui pra definir o lugar. Pra eu ir lá buscar. Scania? É. É uns caminhões que daqueles caminhões que fica atrás? Não, tô falando é a empresa que você vai descarregar. Então, é lá. Ah, pra mim onde eu vou? Pra mim parece aonde eu vou pegar? Aonde eu vou pegar agora? Ah, pra mim parece eu... que é ACI, Cargotas, Seares. Scania, eu nunca vi isso não. Scania. Ah, eu vou colocar qualquer uma aqui mesmo. Cargotas. Carregar. Não! Aqui é Scania ou Cubeção. Calmar. Vamos ver se parece. Vamos ver se parece aqui pra mim.
Me sincronizando. Eu vou abrir de novo. Vamos lá. Do céu. Empresa. Destino Milano. Carga scanner. S. Conseguiu achar? Peraí. Tô fazendo aqui, porque deu erro aqui. Vamos ver agora, vamos ver se deu certo. Deu. Agora sim. Vamos que vamos.
passei na ponte aqui agora. Eu tô embaixo da ponte. Beleza. Vai na live no caminhão saindo de lado. Eu dei um drift. Minha carga é chique. Eu não entendi agora. O Daniel Android fez live, só que não tem lugar pra poder escrever. E também não tá mostrando aqui, tá? Online, mas na capa lá tá mostrando que tá online, ao vivo. Ah, deve ter acabado a live dele já. Ah. Tô chegando aí. Beleza. A sua carga é de scanner, a minha também é. Queria te mostrar, né? Você tem DLC? Tem. Eu não sei se o meu baixa sozinho os DLC, mano. Quando eu vou ver, tipo, o pessoal fica perguntando pra mim se eu tenho essa DLC e tal, eu vejo normal. Você tem um America Took? Ué? Você tem um America Took? Não sei. Não sabe? Depois eu mostro lá pra você o... O ETS 2. Você tem um ETS. ATS. ATS? É. E nunca nem vi. America Truck? Acho que não, sei lá. Eu tenho ele. Ó. Você tá indo a que velocidade? Vou acelerar aqui. Aí eu mantenho a velocidade aí pra gente ir junto. Quer ver? Pera aí, rapidinho. Fazer um negócio aqui. Eita! Pode sair aí. Beleza. Vou falar pra você, eu sou um bom motorista de habilitação. É claro.
Se eu não olho o retrovisor aqui, eu já tinha entrado aí e já bati no C. Game underscore car 2,0. Salve, Igor. Salve, Nightbot. Ah, é o game. Salve, sejam bem-vindos. Deixar vocês seu like e se a MPRTILHR no canal do NSJR. É o gamer? Não, não é. É o game. Salve, game. Beleza? Game Card 2.0. É que ele tava falando do Daniel Gamer aí que eu tinha entrado ali na no canal dele. É game. Eu tinha visto ele ao vivo, só que 2.0. Só a capa só. Tá vindo aí? Oi? Tá vindo aí? Eu tô vindo. Eu tô chegando aí. Eu posso acelerar. Galera, acelera. Game underscore car 2,0. Game car é o Júnior Novaes, ele sabe quem é. Aí passa. Aí ó, falando com você lá, Igor. O quê? Tá falando aí ó. O cara falou com você na live lá. Espera aí, deixa eu só pegar uma reta aqui. Eu leio pra ver o que ele escreveu. Tamo junto, parceiro. Que a gente não pode ler e dirigir ao mesmo tempo. É perigoso, gente. Principalmente pro Martins aí, ó. Ai, ai, fala nada. Só observa. Ah, é o Júnior, pô. É? Ele joga junto comigo no Xbox. A gente ia fazer uma série aí, só que não tava dando game muito certo. Game underscore car 2,0. Tava com o notebook. Sim, passou eu, kkk. Olha lá, tá falando com você, ó. Ô Júnior, se inscreva no meu canal aí, mano. Ah! Fala pra ele. Ô, que cara, mano, quem é? Fala pra ele inscrever no meu canal aí. Oi? Fala pra ele inscrever no canal aí. Aí, Júnior, se inscreve aí no canal aí do outro Júnior. É o Martins aí, ó. E também tá lá no grupo, viu, Júnior? Ixi, agora pegou, agora dois Júnior, agora pegou. Tem que falar um Martins e outro Júnior. Quer alcançar? Vambora! Vamos que vamos então! Mas não joga pra cima de mim não, hein? 150. Eu tava 140. 160. Aí já é demais, aí já é sacanagem. Daqui a pouco você tá tomando o quê? Tá. Olha, já jogando pra cima de mim. Game underscore car 2,0. Pronto, mais um inscrito parceiro. Tem que ir pra capotar? Ó. Quase. Quase. Eu sabia que você quase ia capotar ali, velho. Eu falei, nossa. Ele vai capotar. Não tem como não. É porque o caminhão foi por. Valeu, Júnior. É nóis, meu parceiro. Aqui. Valeu, Júnior. É nóis. Vou inscrever no seu canal também, mano. Retribuir. Pronto. Ô, Júnior, a gente tem que combinar aí de jogar GTA, hein, mano. Entrar na sessão aí. Eita! Sei lá, vamos matar os caras na sessão. Ó, ó. Sabia! Já tava esperando isso, ó. Vai, vai, vai. Thank you.
Vou botar o save. Hã? Vou botar o save. Eu sabia que tu ia capotar. É a curva. Essa scan aqui é ruim de curva. Game underscore então, 2,0. Tem que combinar de entrar em um dia desses aí. Só que vocês só folga só de domingo, né, pô? Agora que tá trampando. Qual que é a MC tá aí? 763. 785. Então, só vem. Na hora você me vê no tablet. Game underscore car 2,0. Não é folga aqui, 5x1. Próxima folga será sexta-feira. Você viu o que falou lá? Aí pode sair, né? Beleza. Ah, então você tá. Tá pra folgar. Sexta-feira? Então demorou. Vamos ver certinho. Por causa que. É. A partir de terça-feira que vem, mano. Vai dar pra mim fazer nem live. Game underscore car 2,0. Isso. Eu vou estar tirando a. Terminando de tirar a minha habilitação. Sabia que ele ia querer jogar pra cima de mim. Me envergonheci. Aí, ó. Por isso que eu sou motorista. Por isso. Ó, quer ver? Ele vai capotar lá pra frente, você vai ver. Cara, não sabe como tá lá. Salve, Matheus. Game underscore é car 2,0. Motorista, porque passou, eu tive que frear pra poder deixar o outro passar, hein? Mentira, o Gênio falou que eu passei voado. Você viu, né? Passou do meu lado aqui voado. Aqui é 7530. Vai no tab, ele vai e volta. Eu vou parar aqui pra abastecer. Beleza, vou parar aqui. Vou te esperar. Local gasosa com combustível, senão não anda. Caramba, a freada que eu dei aqui, mano, ficou metade do pneu todinho lá atrás. Ficou até a marquinha aqui, ó, desse pneu. Essa aqui é a última, tá aí. Beleza. Deu pra brincar um bocado, né? Game underscore car 2,0. Vocês jogam com controle ou com teclado? Eu jogo com o volante. Hoje, o Junior, ele joga com o volante G27. Já eu tô utilizando, tá ligado, né? Controle Xbox One pra jogar. Ó, o cara tá utilizando o G27 e eu tô no controle e até agora não capotei. Porque a Scania ela puxa, gente. Vocês têm que entender. Ela puxa mesmo. Então vai de Volvo, rapaz.
Game underscore car 2,0. Por isso ele visa fogo. É, o dele é tipo manual, então o meu tá aqui como automático. Meu até o meu pegar a velocidade, tudo. O meu é H-Shift. Mega Shift. Mega Shift? É. É mesmo assim, eu vou passar ele, ó. Vou passar, ó. Acelera, ó. Lá da minha frente. Ó, fechando, ó. Depois que eu já tava com velocidade, ele pegou, deu uma freadinha e saiu dói. Que vergonha. Game underscore car 2,0. Pra eu pegar a velocidade. Tem câmbio H. Quebrou. H shift, pô. Pedágio. São 5 marchas. Mas a ré. 6, né? 6 marchas. Então, é tipo, o meu eu deixei no modo automático, o câmbio. Já o do Júnior ele joga no lá no manual, né, ô Júnior? Nossa, agora fodeu tudo. É Júnior pra um lado, é Martins, é outro Júnior aqui, é complicado, agora me deixou tudo confuso. Me chama de Martins só. É, mais fácil. Agora também tô fazendo live aí, um jogo Need for Speed Monster Hunter. É aqueles antigos, tá ligado? Agora eu não sei se é 2005 ou é de 2012. Acho que é 2005, se eu não me engano. O seu é... Game underscore car 2,0. Não, mas o caminhão tem muito mais que 5 marchas, certo? Só do crack. São 12 marchas. Mas o câmbio aqui são 6 marchas. Fora a ré. Da calipão e do. É, depois da freadinha que tu me deu ali, né? Sem vergonha. Agora pra pegar a velocidade, aqui vai ser complicado. Tá vendo aí, gente? Tá pagando os paus. É, eu tava quase pra passar dele, ele pegou e jogou pra cima de mim. Olha lá, ficou na minha frente. Mais um pedágio. Nem como. Aproveita esse pedágio aí. Dá pra ter um agora pra pegar o que seja liberado. Lado esquerdo, velho. Ó. Ó, direito, velho. Só difícil. Quando eu vejo que não tem um negocinho verde ali, eu não entro mais, não. Na última vez que eu entrei ali, tive que dar ré, voltar e virar pro... pra onde tinha o verdinho. Vou fora. Logo direto no verde. Se não tiver a cancela aberta. Olha ele jogando, ó. Ó, ó. Sem vergonha. Olha ele jogando. Sem vergonha. Jogou pra cima do meu aqui ainda. Ainda deu risada ainda. Sem vergonha. O dele tem mais vantagem que o dele de troca de marcha. O meu não vai trocando automaticamente. Até chegar numa velocidade ele. Não tem nem como. Eu vou devagar pra você aqui, tá, neném? É, deixa eu pegar minha velocidade aqui, aí você vai ver o que é bom.
chora não, tá neném. Bebê! Espera quando eu tiver meu G27, você vai ver que é bom. Onde tu vai? Aqui. É desse lado aqui, doido. Ah, tu vai pegar direto? Aham. É bom, fica aí. Fica desse lado aí que eu vou passar você. Eu vejo que no finalzinho ele vai jogar em cima de mim, ó. Ó. Só ver. Olha agora. É, você vai ver então. É um pouquinho. Lá vem o Marcos. Descendo o morro da Lanina. Aquele pá, Marco velho. Game underscore car 2,0. Pessoal, bom jogo e uma boa noite. Vou nessa que amanhã eu trabalho. Falou. Falou, mano. Tamo junto. Eita. Fica olhando aí, ó. Aê. Peguei aqui no canto pra eu olhar pra você. Ai, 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 ai. Foi atrás de mim, né? Me ajuda aqui. Pra voltar agora aqui? Não, só você deixar sua carga aí. Nossa. Já conseguiu arrumar? Já saí do God Rei já. Que vergonha. Bem, olha lá o outro lá atrás. Vamos, Ico. Ah. É, agora é vamos, né? Sem vergonha. Agora tem que pegar o reboque todo dia aqui. Beleza, Júnior. Bom descanso, cara. É nóis.
a barbeiragem, ó. Quer ver? Ó. Tem um outro aqui na frente aqui, cuidado. Aham. Ele vai entrar no mesmo lugar que a gente. Ah, caraca. É, você ia passar reto, né, Pedro? Achei que era reto. Oi, eu vou parando por aqui, mano. Tá ficando tarde já. Beleza. Vou fazer essa entrega aqui e já também vou descansar. Beleza, falou aí. Falou. Falou pro pessoal mensagem. Da live. Aham. Uhum. A Maestro me manda mensagem. Ainda se for julgar. Amanhã quando eu for abrir a live aí, eu mando um salve, sei lá. Beleza. É isso aí, galera. Eu tô encerrando a live por hoje aqui, né? Olha, pessoal. Força, atenção. Tamo junto aí.